Estamos aqui no trem Wuppertal. Você tem que filmar pra cá, Raul. Calma, vou filmar. Olha que legal. Pode ficar em pé aqui, né? Pode. Esse trem é o único do mundo que segue o fluxo do rio. Lá na frente ele vai pegar o rio. Gostando? Legal. Olha lá atrás, que legal. Estou chegando na outra estação. Aí filma as estações. São as estações. Olha lá o outro trem passando. E nós estamos na outra estação. Eu acho que se a gente não pagasse, ninguém ia ver nada, sabia? Não, né? Ninguém passa. Mas é pra ver a altura. Se a gente pagar, não. Ninguém confere o ticket aqui. Agora vai pro Rio? Aí tá na rua ainda. Ih, rapaz! Agora se inclinou aqui, ó. Dá uma balançadinha, né? Aí eu peguei a maquete pra casa da minha mãe. Aí eu fui andando assim, mas isso aí, ó. Estamos aqui no trenzinho. Olha, estamos agora chegando em cima do rio. Pô, queria andar nesse trenzinho. Olha lá o rio. Filmar lá na frente. Ai. Deve ser. Tá com medo de altura? Olha o rio. Olha que legal. Bom, o rio só tem um palmo de água. Acho que se o... Dá pra fazer muita coisa. Se o trem cair, não vai dar muito... Não vai amortecer muita queda, não, né? Eu acho que vai ser complicado. Aqui é uma estação. Aqui é outro trenzinho chegando. São as crianças brincando. Filma, vou botar um pouquinho. Tá filmando. Ele é um mochila, tá contigo. Um responsável mesmo.
Uma alemã aqui, ó. Perla, você é alemã, né? Deixa eu te filmar. Filma essas meninas. Cidadã, alemã. Filma as meninas atrás da perna. Só pra mostrar a beleza alemã. É, beleza alemã que pra você é chucrute, só isso, tá? Não, pedala, vai tomar. Não, pedala. Olha lá, tem mesmo uma ruiva, nunca vi uma ruiva. Filma uma ruiva ali. Só passa assim rapidinho. Você nunca viu aquele filme, Uma Cilada para Roger Rabbit? Tem uma ruiva no filme. Acabou, vou parar de filmar. Vou parar? Pô, o que adianta? Bonitinho e fedorento. Tá perdendo? Tá. Mas tem uma coisa, você sabe. Tá perdendo aí. É? Olha que bonito esse condomínio. É um avião. Estamos na cidade de Wuppertal, onde tem um trem que corre sobre um trilho suspenso sobre o rio. Muito legal. De ligar que está acabando a bateria da máquina. Tchau. Acabamos de sair do shopping, esqueci o nome. Ralf acabou de comprar um novo brinquedinho dele. Dá um depoimento, Ralf. Que bonito esse espaço. Pô, tô muito emocionado. Comprei o Samsung Galaxy S Plus, um preço excelente. Tô levando pro meu brother, Rodrigo. Tô levando outro pra vender no Brasil. O pessoal vai gostar. Tem câmera frontal, dá pra fazer vídeo no Skype. A Perla me emprestou agora um chip. Tá nervoso. Um chip de celular. Tamo aqui, vou apertar. Vamos pegar o trenzinho. Olha lá o patinho selvagem. Pra voltar. É, deixa o celular de lá. Deixa eu filmar o patinho. Da cabeça verde. Ah, lá. Peraí, não sei se vai pegar. Olha lá. Olha o patinho. Ai, Perla, você guardou de novo? Não, oi? Não, o Pim. Tá lá na casa do... Vamos lá na casa do... Só mais o patinho que o celular. O patinho bonitinho. Anda, patinho, para de se coçar. Estamos filmando aqui, ó. Aí. Já tá filmando? Ai, como eu tô bandida. Parei. Ó, tô filmando aqui dentro do ônibus de Wuppertal. Celular novo aqui que eu comprei. A turma que tava da hora voltou. O mesmo pessoal que tomou. Carol, fala em inglês pra mandar um hello pro Brasil. Não, mano, não são elas tão tímidas. Aqui, ó. Olha que legal. Olha a imagem, cara. Olha a imagem desse celular por 400 e poucos reais. 500 reais. Olha, filme alta definição. Muito bom, né? Carol, tá direito, né? Senta direito, né? Ó. Tá tirando ônibus, vou apertar, hein? No ônibus, hein? Filma aqui, no trem. Ah, é no trem ali, que bonito esse prédio. Café da Ilha. E aí, Ronaldo Show, tá gostando da viagem? Tô adorando, rapaz. Estou me sentindo um verdadeiro alemão. Ah, moleque, veguetezinho. Alles gut, alles klar. Uau. Aqui é outra estação. Como é que é? Obrigado. Danke schön. Um tanque cheio? Tanque que? Me filma aí. Tanque. Danke schön. Tanque cheio. Tanque cheio. Legal a imagem. Muito boa a imagem, né? Até mais um celular desse vai ficar preso ao fundo. É isso aí, pessoal. Esse aqui é o trem de Wuppertal sobre o rio. Sobre o rio. Pequeno riacho. Fazendo nenhum palmo de hoje. Essa cidade foi abalada na Segunda Guerra. Foi muito abalada, foi totalmente destruída durante a Segunda Guerra. Foi. Olha das cidades alemães. Agora a câmera está em alta definição. E aí, Ronaldo Show? Beleza? Tá muito lindo aqui o passeio, não tá? Muito bom. Muito bom. Carol tá bonito. Solta o cabelo para mim, solta.
Pega aquelas casinhas lá no morro, Ralf. Olha que bonito. Filma aí a paisagem, amor. Olha que prédio bonito. Então, a cidade de Wuppertal foi totalmente destruída durante a Segunda Guerra. Mais prédios lá nas montanhas. Aqui a gente pode ver que nós estamos falando de chão. Deixa eu filmar aqui. Olha só. Então, sobre os trilhos é sobre o rio. Umas ferragens bem reforçadas, pilates. Aqui a Ford, é multinacional mesmo, não adianta. Aqui um outro trenzinho passando. Aqui é uma estação. Seria a estação de Zufori Hansnag. Mais ou menos isso. Ah, dá lá. Não, é da Pestalozzi. Pestalozzi Strabi. Austin. Então. Estamos aí, me filma aqui. Okay. Estamos aqui. Opa! Já era. São perdeu. Os estudantes. Perderam. É, gazeteiros que perderam. Perderam o bonde. De sacanagem para não estudar. Perderam o bonde. É, agora o trem tá vazio, tá a minha mãe aqui, a Perla lá atrás conversando. Aqui é a Suzuki Motors. O carro aqui é muito barato. O carro aqui é muito bom, o preço. Meu pai falou que já quer voltar aqui, nem começou a viagem direito, ele já quer voltar, não é isso, Ronaldo Show? Vou comprar um carro, ficar rodando com o carro, depois eu dou pro amigo. Isso aí, ó. €1.000 tu compra um carro bom. €1.000 compra um carro aqui, pode usar o tempo que quiser. Ó, aqui tem a fábrica da Bayer. Fica mais barato que alugar. Fábrica da Bayer aqui, ó. Bayer. Outra estação. Outra estação. Outro trenzinho. Outro trem. Sobre trilho. Seria a estação, vamos falar em alemão. Fala Westend. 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 Ah, a pronúncia é muito perfeita. A Bayer continua alto. Se a Bayer é bom. Se a Bayer é bom. Sehr gut. Se a Bayer, alles gut. Outro detalhe, o rio é totalmente limpo, não jogam-se esgoto aqui na Alemanha. O rio é cristalina a água. Água limpa. Continua, Baia. Ficar em pé aqui, vou filmar. Complexo da Bahia, muito grande, ó. É, o complexo da Fábio da Bahia. Muito legal. Isso aí, galera. Um abraço aí. Tchau, até a próxima. Foi gravado já.